aqui reunimos obras de 30 anos de carreira da Kimi, é que você tem a possibilidade de trabalhar com o espaço e o vazio, com obras e o vazio. Então, uma vez que nós agrupamos as obras em várias fases, você tem a sensação daquele minimalismo japonês, onde que você se concentra em poucas peças. Aqui a gente mistura muito a linguagem mais orgânica, vegetal. Inclusive montamos uma sala separada só para a série flora, os bromélias e os bambus. Eu acho que já não é só cerâmica, né? Eu não vejo a obra dela como cerâmica, assim, não vejo mesmo, assim. Mesmo as ilhas, mesmo as nuvens, né? Então, ela a linguagem dela é muito contemporânea, apesar que a argila é uma coisa muito antiga, mas ela contemporaneizou esse lado. A gente tem essas duas grandes instalações, que é esse centro da Sala das Colunas, com os dongures no chão. Tem aquele trabalho que é bem recente, das nuvens, que é outro núcleo, as nuvens e as ilhas. E tem aquela grande sala da frente lá, que é a flora, né? Está chamada de flora. Tem todas as bromélias e estrelícias. E é uma coisa que muda constantemente e, ao mesmo tempo, tem uma fixação com o tempo, tem uma durabilidade, sabe? Uma coisa que... Tem peças aqui de 88. Passa para o trabalho dela uma maneira simplificada, que não é simplista de forma nenhuma. É um trabalho que tem uma elaboração muito grande, é uma fábrica, uma transformação. Sai de um barro bruto, cru, e isso vai tomando formas e cores. As descobertas das deformações, dos cortes, de como usar os pigmentos.